sou chefe Tânia Bastos, sou chefe de patisserie. Fui uma das concorrentes do Grand Chefs 2014, com quarta colocação. Hoje a gente vai preparar uma receita, que é a cartola creole. Então, eu vou começar com a massa. Ela leva chocolate branco, gemas, vagem de baunilha, farinha e mel de engenho. Vou derreter o chocolate branco, vou colocar na batedeira, bater junto com o mel e as gemas, e em seguida acrescentar a farinha e perfumar com a baunilha. Então, vamos colocar aqui as gemas. Bater um pouco. Adicionar o mel. Aqui a gente vai acrescentar a baunilha e o chocolate branco. Mistura. E acrescenta a farinha. Esta massa. Aqui vamos levar para assar em forno untado, papel manteiga. Temperatura de 150 graus. Por aproximadamente 20 minutos. Vamos preparar o recheio da cartola, que é banana. A gente vai pegar a manteiga, colocar numa sauteira aquecida. E assar as bananas até dourar. Vamos retirar e reservar para a montagem da cartola. Vamos fazer a mesma coisa com o queijo manteiga. Rapidamente, dá uma aquecida nele. Então, eu já estou com o queijo manteiga que foi grelhado, a banana também, e eu tenho o bolo que saiu do forno. Eu fiz numa forma redonda, mas vocês podem estar colocando também uma forma retangular e vir com o cortador e cortar no tamanho desejado. Vamos precisar de duas fatias. Aqui eu vou colocar o aro. Vou colocar uma camada de queijo. Uma camada de banana. Outra camada de queijo.
e outra de banana. Então, para finalizar, a gente vai fazer um brulezinho aqui em cima da banana com açúcar cristal e maçaricar. Está maçaricada e agora a gente vai desenformar. Com cuidado para não desmontar. Aqui vamos passar para o prato. E vamos fazer a decoração. Vamos preparar o fio de caramelo para a decoração da cartola. Eu vou aquecer a panela, colocar o açúcar cristal e derreter. Está pronta a nossa sobremesa, a cartola crioula. Música.